sinto muito para se viver. Uma cidade maravilhosa. Eu venho todo ano para cá, com a família. Aqui é o melhor destino de turismo, assim, custo-benefício lá em cima, muito acima de qualquer outra cidade do Brasil. A gente lutou pelo reconhecimento das cataratas como não podia ficar de fora, imagina, era um absurdo. Isso aqui é um lugar, um exemplo pro, e precisa de investimento. O governo federal investiu, porque aqui veio o mundo inteiro vir para cá, um dos lugares mais atrativos do mundo para visitação, né? E para o turismo. Isso aqui desenvolveu demais. E essa música nasceu então dessas visitas que eu fiz quando era menino, porque a Iguaçu em Tupi-Guarani, um bom sinal, Padre Nosso no Alvigário, vocês sabem que é, quer dizer água grande, né? Em Guarani. E em Tupi-Guarani. E os índios, isso aqui há milhões de anos, essa curva do rio, misteriosa que o rio faz, essa, é um milagre, isso aqui é uma coisa que só o Brasil tem, uma coisa dessa. E eu sei que visto ali de cima, eu era menino, eu vi um fluir ali, um negócio passando, parece que é Jerusalém, sabe? Jerusalém é outro lugar umbilical no mundo da energia. E esse é um dos lugares mais fortes de fluidos energéticos do planeta, né? Não só pela tríplice fronteira, pela cultura tupi-guarani, a nossa etnia brasileira, que é marcada pela água, água de Nossa Senhora, água da Nossa Senhora de Nazaré, lá do Círio de Nazaré, água de todas essas Nossas Senhoras, né, de Fátima, de Lourdes, sempre tem a água doce como marca. O Brasil é um país regido por esse espírito fêmea, esse espírito feminino, né, de Nossa Senhora, que pode ser Mamãe Oxum, pode ser o que for, qualquer crença. Mas a nossa energia brasileira é uma energia feminina, é um país feminino, o Brasil, um país que tem essa alma, né? E que flui através da água, que é o nosso elemento. Cada povo no mundo tem um elemento. Como assim, a Itália tem o enxofre, a França tem a terra, né? A Alemanha tem o aço como elemento, né? A Inglaterra tem o carvão mineral, né? Portugal tem como elemento a água salgada dos mares, das navegações. Do Japão, a Coreia tem como elemento a eletricidade, que são os mares, os lugares mais elétricos do planeta. E assim, os árabes têm como elemento, é óbvio, o petróleo, né? E a grana, o ouro. Mas enfim, cada povo, cada etnia tem um elemento. E como é o Brasil, por um acaso, assim, ter como elemento a chave da vida nesse planeta, que é a água. Nós somos o país cuja espiritualidade flui através da água, né? E eu fiz essa música, que é um grande, é um hino, né? E ao mesmo tempo um privilégio, que saiu sozinha essa música. É uma história longa, e aí eu tô contando uma parte aqui. E eu fiz em homenagem a esse lugar aqui, que é a Foz do Iguaçu, que é uma Guarânia paraguaia, né? Tinha que ser, ela tem uma toada pantaneira, assim. E isso muito antes do movimento sertanejo. Era uma música que eu queria cantar no Maracanãzinho com a Nalva Aguiar e o Sérgio Reis, que é meu amigão Sérgio Reis, mas a gravadora não deixou, e assim eu fui cantar em um formato pop o Planeta Água, né? Então essa é a grande música, assim, que o motivo de eu estar aqui, que eu tenho uma gratidão imensa por ter sido escolhido para essa música passar por mim e chegar até o mundo, até vocês. Aí eu não permito essa música ser vertida para inglês, para espanhol, para japonês, para nada. A pátria da água é o Brasil. A gente fala o português. Então, é um orgulho muito grande para mim estar aqui hoje e poder cantar essa música aqui com vocês.
gente, então a gente vai voltar tudo da estaca zero. Cuide-se bem, perigos lá por toda parte. Antropologia.
cara, eu passei boa parte da minha juventude ouvindo esse cara e curtindo ele. Não só eu, como muita gente está agora. Eu quero agradecer, sabe quem é? Os pais que ensinaram os filhos a gostar da boa música. E eles cantaram e se divertiram. Obrigado pelo show, pelo espetáculo. Obrigado pelo seu talento. Foz do Iguaçu ganhou um presente hoje na abertura do Natal Oficial aqui na Praça do Mitre, na Vila Oficial do Papai Noel. Nós vamos conversar agora com o cantor Guilherme Arantes, que fez uma belíssima apresentação junto com o coral de Itaipu. Guilherme, você homenageou aí as mulheres, toda cheia de charme. Homenageou também os jovens, você homenageou Foz do Iguaçu com o Planeta Água. Fala pra gente dessa emoção, desse momento de fazer a abertura oficial do Natal das Cataratas em Foz do Iguaçu. Ah, foi muito legal, porque eu tenho tudo a ver com essa cidade, venho muito para cá e é uma cidade que gerou em mim uma emoção desde menino que eu venho para cá, né? E que acabei compondo o Planeta Água, que é uma guarânia paraguaia, uma música que fala do meio ambiente, fala da água, e é assim, ambientada nesse lugar. Então, acho que teve tudo a ver, a gente tem essa ligação também com o pessoal da usina, da empresa, e que é uma empresa que tem um lado ambiental assim, muito forte, um lado social, uma atuação. Então, essa participação junto com o coro foi muito gratificante, muito gostoso. É composição sua, Planetário? Água é. Todas as músicas que eu canto são minhas, né? A minha carreira é mais de compositor, assim, do que de cantor. Então, eu tive música gravada por Caetano, por Elis, Maria Bethânia, e a gente pôde lembrar esses momentos aí, foi um show muito bonito. E o que, que você tem a dizer para os jovens de hoje que são internautas, que vivem na internet, no Facebook, com a sua música, que naquela época eu vivo no mundo da lua? Pois é, eu acho que hoje a gente precisa incentivar a leitura, né, no pessoal, por causa do silêncio, que a leitura pressupõe um silêncio, um papel em branco, onde você constrói os pensamentos, né? E a gente vive numa sociedade muito ruidosa, de uma cultura digital muito volátil, né? Muito descartável, muito volátil. E a gente espera que a nova geração procure de novo a ideologia, que é uma coisa que está fora de moda, né, se ter ideologia, que é uma coisa que a nossa geração teve ainda muita oportunidade de luta. E é muito importante para a juventude essa fronteira de luta, né, não ficar só na festa, porque a festa é uma celebração da vida e tudo, mas a gente sente uma fragilidade assim, de conteúdo nessa época. Né, de que o jovem possa aprofundar mais o pensamento, porque a cultura digital ela traz o imediatismo, essa volatilidade, né, das coisas, e isso é preocupante. Então, eu acho que nós somos uma sociedade que está, uma democracia em construção, uma sociedade se organizando, né, de novo. O Brasil é um país que ficou muito infantilizado devido à tutela militar. A história da República é uma história assim, truncada de tutelagem, né, de uma democracia relativa, uma democracia não absoluta, uma democracia frágil,
E de uns tempos para cá, né, vamos dizer, depois da redemocratização, o Brasil segue seu rumo de uma sociedade em construção. Então, a gente tem que saber que vão ter etapas disso. Precisamos pensar muito na educação, na política cultural do país, para não ficar uma coisa volátil. Né? Você tem que inserir os jovens nessa educação, não é? A questão ambiental é uma das melhores fronteiras de luta. Né? Uma juventude que não tem uma fronteira de luta, ela é fragilizada, ela não consegue marcar o seu tempo. É, fica um tempo só marcado pela balada e tal, mas essa geração vai crescer, vai casar, vai ter filhos, vai para o mercado de trabalho, vai ter que trabalhar, vai ter que mudar e amadurecer. Então, a gente espera que esse amadurecimento seja proporcionado com a cultura, com a leitura, né? Que... Não sei se eu estou batendo em teclas do passado, não sei, mas a minha visão é essa, que eu acho que o melhor antídoto contra essa fragilidade do momento atual é a leitura. Né? Guilherme, quantos anos de carreira e quanto sucesso? São 35 anos de carreira, 36 já. Sucesso, teve muitas músicas que a gente conseguiu emplacar. Isso aí é muito circunstancial, a questão do sucesso. Às vezes depende de um fator, uma besteira, uma campanha publicitária que aconteceu. Eu não dou, atualmente já não dou tanto valor para essa palavra, sabe, sucesso, porque sucesso hoje em dia muita coisa faz sucesso, né? Mas acho que o importante é você deixar uma marca. O que te satisfaz hoje, então, na música? Olha, a música de hoje, muito do que está se produzindo, que é consistente, é pela beirada, assim, não é da indústria cultural, da indústria fonográfica. Ela se esfacelou, a indústria fonográfica. Então, a gente está acompanhando pela internet, pelos meios, pelas redes sociais, é que está se construindo uma música de vanguarda em grande quantidade, sabe? No Brasil tem uma efervescência muito grande, mas é assim, fora do mainstream assim, da cultura. É uma coisa meio espontânea que vai acontecendo. Mas tem muita coisa legal. Principalmente as cantoras brasileiras tomaram uma dianteira. A importância da mulher na música brasileira, ela ganhou um impulso muito grande uns anos para cá. Né? Guilherme, sucesso para você, que você continue aí. Obrigado. No meio das mulheres e, de uma forma geral, de um público que até hoje aplaude você de pé. Obrigado. Obrigado, foi um prazer, uma honra muito grande participar aqui. Vamos estar sempre juntos, batalhando para que essa região, essa cidade, que tem uma vocação tão forte, que a gente enxerga lá na frente, Foz do Iguaçu, vai ser um dos lugares mais comentados assim, do planeta. É uma cidade muito boa e muito estruturada e com um futuro, não só a parte ambiental, a parte turística, né? Mas economicamente vai se tornando uma grande potência. Então a gente torce muito pela cidade e vamos estar sempre juntos. Obrigada. Obrigada, viu?